imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Neste domingo, mais de 1.000 clientes da SEA deverão ficar sem luz em Cristal. Conforme a companhia, o corte no fornecimento, que será realizado entre as 7h30 da manhã e 1h30 da tarde, será para manutenção na rede elétrica do município. A empresa pretende realizar serviços na extensão de rede, instalação de unidade transformadora e substituição de postes. Todos os moradores do lado esquerdo da BR-116, sentido capital interior, serão atingidos. Os serviços serão realizados somente em condições climáticas favoráveis.